Meu, quando passar um barco, ou você entra dentro dele, ou você deixa passar. Deixou passar, você não vai conseguir entrar de novo. Ele não vai voltar. Todo barco que passou, eu aproveitei. Eu era representante comercial. Uhum. Eu estava tentando fabricar o pandeiro. Na época era vendedor, representante e aí pesquisando para fabricar o pandeiro. Como era representante, aqui no Largo do Japonês tem uma loja de instrumentos. Eu vim vender as coisas que eu tinha, né? E aí conversando com o dono da loja, dizendo que eu estava pesquisando quem é que me fabricava o aro, né? O aro do pandeiro, de madeira, que eu não estava achando ninguém que fizesse para mim. Aí ele falou, olha, tem um senhor que fabrica cavaquinho aqui na Avenida Mirim, aqui perto. Vamos conversar com ele. Aí estamos conversando, ele, olha aí, olha na porta da loja, eles estão aí, ó. Os dois caras que faz o instrumento. Ele me levou lá, me apresentou as duas pessoas, que foi o Zé Pereira e o Epipani. Aí começamos a conversar, porque naquela época tava, o pagode estava no auge, né? E faltava instrumento para percussão. Os dois falaram, meu, nunca trabalhei em indústria ou firma que faz percussão, faz esse negócio de pandeiro, não sei como que é. A gente faz só corda, né? Faço hoje que nem estou fazendo cavaquinho. Aí conversando, tudo, vamos lá na oficina conhecer, que a ideia realmente era fazer pandeiro. Eu já tinha descoberto já quem fazia para mim a platinela, eu já tinha feito um molde para fazer os ganchinhos, aí só faltava madeira. Aí não achava. Aí eu fui lá conhecendo a oficina dele, eles estavam com 4 cavaquinhos, prontinho lá. Aí eu falei, e esses cavaquinhos que vocês fizeram? Tá bonitinho, mas tá faltando corda, tá racha. É que a pessoa que compra isso da gente, ele compra assim. Aí ele compra as tarraxas, a corda, monta na casa dele e vende pra alguém. Mas meu, aí ó, tá aí já 15 dias pronto, a gente já ligou pro cara pra vir buscar e ele não vem buscar. Aí depois ele vem aqui, fica dando cheque pra gente pra frente. É a gente meio precisando de dinheiro e ele não vem. E você não quer vender pra mim esses cavaquinhos? Como? É, você tem compromisso sério com ele ou quer vender pra mim? É, mas ele pergunta, como que você vai pagar? Tá, dependendo do seu preço, eu pago à vista. Aí combinamos o preço direitinho. Até na época era 150 reais, eles queriam cada cavaquinho. Eu falei, tá bom, quer o dinheiro hoje ou posso trazer amanhã? Se der hoje, né? Aquele jeitinho de carinho de pessoa meio tímida. Tá bom, então eu vou lá no banco. Aí eu fui no banco, saquei os 600 reais pra ele, levei, falei, tá, então dei lá a corda, tarraxa, vocês montam, amanhã venham buscar. Aí fui no outro dia, levei em uma loja, a loja queria colocar preço, não aceitei. Aí fui numa outra, já ficou com os 4. Aí liguei para eles e falei, meu, faz mais que deu certo. Vai ver o que vocês podem fazer. Tá bom, então tá, vamos trabalhar. Aí daí 30 dias eles fizeram mais 4. Meu, tá demorando muito, não dá, precisa ser mais rápido. Isso foi uns 3 meses.
ficando fazendo quatro peças por mês praticamente, cada 20 dias. Ah, não, vamos crescer, vamos contratar mais gente, aumentar essa produção, né? E você aumentando a produção, pô, tu vou te comprar tudo, gente, aí começa a ganhar um pouco de dinheiro. O Zé Pereira era mais cabeça, pessoa um pouco mais inteligente, né? Ele falou, ah, Zé, não quero não. Mas por quê, Zé? Ah, meu, faz, você tem uma venda garantida. Tudo que você fizer, eu vou comprar. Não vou contratar ninguém, não. Falei, ah, por quê? E nessa época eu não pensei direito, viu? Aí falou, não, Zé, não vou não. Porque empregado dá muito trabalho. Eu já estou velho, estou aposentado, não quero mais dor de cabeça, não. Aí ficou mais uns 2 meses. Eu falei, meu, não vai levar ninguém a lugar nenhum, 4 peças por mês, né? Aí cheguei para ele e falei, meu, vocês não querem, vamos fazer assim, já que vocês não querem contratar ninguém, vocês não querem trabalhar para mim? Assumo tudo, porque eu cheguei lá no dia e eles estavam reclamando que não tinha dinheiro para pagar a luz. Já era a segunda que ia vencer, eles iam ficar sem luz. Eu falei, meu, vocês sempre reclamam que não tem dinheiro, mas também não produz. Vocês trabalhem para mim e eu vou tentar. Vamos contratar gente, vamos aumentar isso daqui. Vamos ver o que que acontece, né? Aí eles ficaram pensando, tá, mas quanto você vai pagar pra gente? Eu sempre trabalhava em cima do que eu ganhava, para ter certeza que eu ia pagar as contas, né? Tanto que eu tinha uma retirada, eu precisava de tanto para sobreviver. Eu pago R$150 por semana para vocês. Eles abriram os olhos, mas sempre você paga no livro, 150, toda sexta-feira, R$250. Eu assumo todas as despesas. Daqui a conta de luz, conta de água, aluguel, eu vou pagar tudo que está atrasado. Vamos trabalhar. Aí começou. Só que vocês vão ver se estiver aberto, é um espaço muito pequenininho. É um salão de, não chega, deve ter uns 30 metros quadrados. É um salão muito pequenininho, aí não dava para pintar. Quando ia pintar o cavaquinho, as outras pessoas tinham que sair, porque o cheiro ficava muito forte. Aí, estamos chegando aqui, ó. Deixa eu achar um lugar para a gente estacionar aqui melhor. De moto aqui? Isso. É. Onde começou tudo, ó, aquele galpãozinho, 30 metros quadrados. Só que infelizmente tá fechado, né? Mas foi aqui, ó. Tem 30 metros quadrados e ainda na frente era um chaveiro. Lembra naquela época fazer a chaveira? Então tinha um chaveiro na frente e a gente ficava atrás. Mas nunca pensei que ia chegar onde está. Nunca. Então, eu já era vendedor de instrumento musical. Eu já trabalhava num distribuidor muito grande em São Paulo. Aí já trabalhava nessa área, né? E acho que foi isso, foi umas coisas que deu certo. Porque como eu não sei tocar direito, eu procurava me informar com os músicos, o que que eles queriam. E geralmente os luthiers, ele faz aquilo que ele gosta, e não o que o músico gosta. Você entendeu? E então você vai fabricar, você tem que fabricar uma coisa onde você atende uma gama de gente maior. Você tem 100 pessoas que gostam do cavaquinho quadrado, vamos dizer, e 20 que gostam do cavaquinho redondo, você vai fabricar o quê? O quadrado. E tem mais gente que gosta daquilo. Comecei, como eu conhecia vários músicos, pessoal, vendedores, eu ia perguntando o que que eles queriam, como eles queriam, o que que eu tinha que fazer, e aí eu trazia as informações para eles e eles faziam do jeito que o músico queria e não do jeito que eu queria. Foi praticamente isso que eu acho que ajudou bastante, não é? Então eu fazia do jeito que os músicos. No começo, eles trabalhavam, né? Se aposentaram em fábricas de instrumentos. E eu queria que eles fizessem uma coisa um pouco diferente do tradicional.
pô, peraí, eu faço isso há 30 anos, pô. Agora você vai querer me ensinar a fazer uma coisa diferente? Eu falei, meu, mas é, o músico quer isso. O músico quer o braço fino. Ele não quer esse braço grosso, essas coisas. Tem que fazer ele fino. Então fazia do jeito que o músico queria. Eles fazem de acordo com o que eles gostam, essas coisas. Então não se preocupa muito em ver o mercado. Como eu não toco, eu não perco tempo, meu. É produção. Produção e vamos entregar o instrumento para a loja, né? Bom, aqui é onde começa a parte da produção dos laminados. Então todo instrumento que vai ser de laminado, que não vai ser maciço, a gente começa fazendo aqui. A gente vai fazer uma junção aqui. Essa máquina é onde ele vai juntar as lâminas para fazer as emendas para fazer o laminado. Aí daqui vai para cola. Então toda a lâmina ela entra aqui, aqui tá cheio de cola, ela passa a cola automático. E aí ele faz a junção de duas ou três lâminas. Olha lá. Ela passa por aqui, ela já sai do outro lado cheia de cola. Depois vai na prensa e forma a tampa, o fundo ou a lateral. A lateral do violão. E se for na prensa reta, aí a gente já faz a tampa e o fundo do violão. Então já tem o formato, já sai no formato do violão. Esse é o fundo que a gente estava vendo ele emendar lá, aqui vai sair o fundo do violão. Aqui é onde a gente trabalha os tampos dos instrumentos, tanto os maciços como os laminados, todo tampo vai ser feito aqui nesse setor. Coloca a roseta, coloca os leques harmônicos. Aqui nós estamos um gabarito com todos os modelos para eles saberem. Modelo de aço, modelo de nylon, aço também. Aqui é a parte de laminados, né? Os instrumentos estudantes, que ele está colocando os leques. Como a madeira laminada ela já é mais resistente, porque são três lâminas coladas, eu não preciso de tanto reforço como uma madeira maciça. Leque harmônico é o seguinte, quando uma tampa, eu preciso da vibração dela para ela refletir a vibração da corda para uma caixa acústica. Se eu não colocar nada, ela vai quebrar a madeira porque ela não vai ter resistência. Então eu preciso fazer que a tampa fique o mais vibrante possível, afinar ela, só que colocar madeiras na contraveia para fazer resistência dela. Então eu vou criar uma resistência para ela fazer um tipo de vibração. Quanto mais ela fizer essa vibração, mais ela vai conseguir jogar esse som para fora dentro da caixa acústica do instrumento. A corda de nylon, no violão de nylon, por exemplo, a resistência das cordas, a tensão das cordas é muito menor. No de aço já é uma tensão muito maior, então existe reforço diferente. Então tem o leque em X do aço, que é muito conhecido, e existe o leque harmônico tradicional que a gente fala, aí tem vários também diferentes. O que a gente usa aqui é um similar do Torres, que é um leque para violão de nylon. Então aqui é onde a gente chama de serraria ou marcenaria. Basicamente braço, as travessas internas, culatra, trócolo, tudo feito aqui. Aqui é a parte onde eu vou ter mais maquinário mesmo. Está em fase de execução, vai fazer a apuração das tarraxas para depois fazer a apuração do headstock, viola, de maple. Estava ali, ficamos 6 meses, 7 meses ali, tudo apertado. Aí temos que achar algum lugar maior, né? Porque aqui não dá mais para a gente crescer. E meu, o que a gente fazia? Eu pegava os cavaquinhos na segunda-feira, levava para um rapaz fora para pintar e trazia o que ele pintou durante a semana. Aí o chaveiro ficava na frente e falava, ah, seu Marino aqui desocupou um galpão dele. Vamos lá ver? Tá bom, vamos, vai. Aí viemos aqui ver, olhamos, pô, é grande, né? Mas vamos ver o que conversar com ele, né? Aí chegamos com o seu Marino, a gente queria alugar, ele veio aqui mostrar pra gente. Conversando, eu falei, Marino, mas é muito grande pra mim.
É um galpão de 150 metros quadrados. Você sai de um galpão de 30 metros para um de 150, é muita coisa. Ele mostrou o andar de cima, mas estava com a bagunçado, sabe? O resto da fábrica que tinha saído daí. Quanto é que você pode pagar? Eu falei, Marina, eu estava procurando alguma coisa, tem uns 400, 500 reais, isso aqui é muito caro. Mas você consegue, eu sei disso. 600 reais, tá bom? Eu falei, tá bom, eu aceito pegar esse daqui que está arrumado. Ele falou, ah, então tá. Mas eu sei que você vai pegar os dois, viu? Aí eu te faço os 2.200. Eu falei, não, Marina, é muita coisa, não, quero não. Não, tá bom, deixa pra frente. Tá, o que eu preciso fazer? Não, vê quando você quer mudar. Como mudar? É, dá a chave. Falei, Marina, mas não vai ter que ir numa mobiliária fazer alguma coisa? Eu falei, não, eu já vi o trabalho seu aí, já há 6 meses, eu acompanho, eu vejo você. Você é uma pessoa séria. Não, pode mudar. Ah, vê que dia você quer mudar? Aí eu coloco o caminhão à disposição. Eu ponho um caminhão lá para fazer a mudança para você. Caramba! Eu nunca tinha visto o cara. Eu não, eu vi às vezes na loja, mas nunca tinha conversado, nem sabia. O homem não acreditou em mim. Não, esquenta a cabeça não. Aqui são dois galpões. Esse daqui é de cima, onde tinha o resto, porque era uma fábrica de chinelo. Tinha aquelas borrachas, aquelas coisas, tudo em cima. E aqui de baixo era o outro salão de 150 metros, que estava desocupado. Aí eu aluguei esse daqui, ó, de 150 metros. Aí ficamos, sabe quanto? 3 meses só, de 150 metros. Falei, caramba! Cheguei pro marido, Marina, você vai limpar aquele negócio lá ou não? Ih, não tá dando tempo. Falei, posso limpar? Eu já pego ele também, já começo a te pagar os 1.200. Tá bom, pode fazer, ué. Põe o caminhão também à disposição. Aí chamei, pôs o caminhão. Só que foi duas viagens de lixo, de sujeira. Uma semana limpando. São um predinho de 4 andares. Aí eu peguei o terceiro. 3 meses depois eu peguei o quarto. Aí estamos trabalhando tudo. Mais 3 meses. Tive uma sorte danada. Que o de baixo era uma academia. E aí a academia fechou, mudou alguma coisa, cheguei pro Marino, posso quebrar aquela porta lá? Falei, que porta? É, aquela parede que tem na escada lá, é, porque tá muito apertado onde eu tô. Eu preciso de mais espaço. Você vai ficar com andar de baixo? Falei, vou. Aí falou, vamos, bora, vai lá. Mas foi assim, muito, ele falou lá que foi rápido, do outro aqui foi mais rápido ainda. Aí mais 3 meses eu peguei andar de baixo. Aí tinha uma escadinha, tinha uma parede. Quebramos aquela escadinha, aqui tinha uma cozinha pequenininha, a gente não usava, como é um galpão de fábrica, não tinha escritório, não tinha nada. Aí eu usava a pia, né, eu pus uma tábua em cima da pia, era onde eu escrevia, atendia por telefone, fazia tudo ali em cima, né. Aí descemos o outro andar já tinha um escritorinho pequeno, primeira vez na minha vida que eu tinha um escritório, onde eu consegui colocar uma mesa, cadeira, aí desocupou o térreo, que era uma oficina mecânica, né? Aí o mecânico saiu também, foi para um outro lugar. Cheguei no Marino, preciso do outro lugar, terreno, é loja. Aí conversando com ele, que ele fazia, vai lá, pega lá também, fica mais 600 contos. Aí peguei o térreo, que seria a loja, né? Que é uma oficina mecânica, aí eu peguei os 4 andares. Então isso daí foi uma questão de 1 ano e meio, eu estava já com os 4 andares. Aí ficamos 2 anos aqui. E eu chamo esse senhor de meu pai por causa disso. Porque, meu, ele me deu a chave na mão sem me conhecer, sem saber nem o meu nome, nada. Mas graças a Deus eu tenho certeza que ele não se arrependeu, não. Braços de cedro que a gente recebe assim. O braço já vem cortado, já vem do tamanho certo que a gente precisa. A gente só vai classificar eles pela qualidade da madeira, se os veios estão completamente radial ou não. Esse, por exemplo, está escrito luxo. Quando é luxo, são os instrumentos mais altos, e uma qualidade um pouco melhor. Aqui tem braço já em várias fases de produção. Viola caipira, isso daqui é uma viola Tião Carreiro também.
Esse daqui ele vai com reforço de maple no meio. Daqui ele já vai colar a escala. Depois que ele colou a escala, começa o serviço de tupia. Aí no serviço de tupia que vai fazer todo o shape do braço, os contornos, tudo certinho. Agora eu não tô com nenhuma tupia funcionando, porque eles estão colando muito. Hoje é dia de colagem. Então tudo isso daqui é braço de instrumento que está sendo colado hoje. Olha o braço de uma viola. Um corte de 15 graus para fazer o headstock. Esse é um violão. O braço fica assim, a gente faz um corte de 15 graus aqui. E aí aqui já fica no headstock do violão. Só no braço aqui nós temos 28 etapas, desde que chega na madeira assim até sair o braço pronto. E já é um braço de 7 cordas. Só falta fazer o headstock e tá pronto. Já, olha que eu entrei, vi, saí de um negócio de 700 metros para entrar no negócio de, tem 1.200 metros, praticamente o dobro, né? Era o dobro, o triplo do aluguel, o susto foi grande. A diferença de tamanho era muito grande, né? E eu não sei se eu ia conseguir usar tudo isso, né? Aí, no decorrer do tempo, a gente foi aumentando conforme a necessidade, né? Aquele escritório, fiz um escritório para cá, fiz o segundo andar. Então essas coisas aqui foi tudo eu que fiz nesses 20 e poucos anos que estou aqui, 22 anos. Então tem esse galpão que ele já era maior do que lá onde eu estava. Depois tem mais esse outro galpão enorme aqui, que na época quase pensei em tentar achar alguém para alugar, metade eu e metade o outro, porque era muito grande. É, mas eu falei, meu, a gente vem vindo num crescimento muito bom, eu tenho que acreditar nesse daqui também. Que era 12 mil o aluguel desse daqui, aí pelo que estava movimentando, fazendo, falei, meu, eu vou conseguir pagar, não é possível. Aí fui com a cara e coragem. Então isso aqui era uma metalúrgica, né? Então tinha, ainda tem uns restinhos de coisa de ferro aí, que é muito torno essas coisas. Aí contratei uma meia dúzia de ajudantes, as coisas, e ficamos uma semana aqui limpando, fazendo a limpeza. Aí quando terminou tudo limpinho, aí é onde eu comecei a ver mesmo o tamanho que era o negócio. Falei, meu, o que, que eu vou fazer? Onde vou pôr a máquina? Vai ficar uma máquina aqui, outra lá. Eu falei, meu, não tem. O que eu vou fazer? Eu sentei nesse meio aqui, que aí separa um galpão do outro, né? E fiquei. Fiquei uns 40 minutos sentado e pensando o que fazer, como encher esse espaço aqui. Mas, graças a Deus, a gente ficou aqui nesse tamanho aqui, quase uns 15 anos, né, também. Mas foi também um crescimento rápido, né, também. Crescendo, comprando máquina, fazendo. Tanto que há 5 anos atrás já não tinha mais espaço, né? 15 anos eu ocupei tudo. Construí ali atrás, que depois talvez vocês vão ver, fiz aquele escritório, construí um estoque, foi aumentando. Aqui é onde o instrumento vai tomar forma. Então aqui vai, cada instrumento tem a sua forma, do seu tamanho, vai ser moldado as laterais, vai ser colocado um reforço que a gente chama de reengrosso, para aumentar a área de contato entre a lateral, que é muito fininha, o tampo e o fundo. Vamos colocar as travessas de sustentação, aquelas que eu mostrei lá na marcenaria sendo cortada de cedro. E aí depois com as travessas a gente vai fazer o fechamento, que é colocar a tampa e o fundo. Essas daqui já estão fechadas, então ela já está com o fundo aqui, tampa e o outro fundo, um apertando contra a outra. Aqui é onde o corpo do instrumento vai tomar forma. Cada modelo tem a sua forma diferente. 7 cordas. Bandolim. Ah, é legal falar também, essa sala aqui é uma sala climatizada. Então aqui a gente tem o ar-condicionado, desumidificador,
ela está sempre com a umidade controlada, e aqui é onde os instrumentos maciços ficam descansando, tanto na hora que eles vão ser confeccionados, como depois que estiver pronto. Então toda a parte de jacarandá maciço, de mogno maciço, até mesmo o abeto maciço, ele fica aqui dentro. Aqui ele vai ser montado e aqui ele vai ficar até estabilizar. Aqui é o setor de filetação, ou a gente chama aqui dentro de bordo. Aqui é onde você vai colocar, vai abrir um canal com a tupia e depois você vai colar esses filetes. Uma por estética e a segunda porque você aumenta o reforço entre a faixa e o tampo. Você está criando uma camada a mais de cola e de madeira aqui dentro para reforçar isso daí. É bem artesanal. Você precisa fazer primeiro uma metade, deixa secar, tira a corda, depois você faz a outra metade do instrumento. Então não adianta ser muito rápido. É um serviço que aqui fica pelo menos 2 dias. O instrumento tem que ficar aqui dentro, nesse setor. Colagem de braço. Colagem de braço, a gente vai fazer 2 cortes. O primeiro, a gente chama de rabo de andorinha. E o segundo, para encaixe do tensor. Então tem o corte na caixa, rabo de andorinha e tensor. Os braços já vêm assim. Passa a cola, encaixa o braço. Aí ele vai ajustar certinho para o braço ficar centralizado e tudo certo. Aqui eles dão um acabamento, onde eles vão os últimos detalhes antes do instrumento ir para a pintura. Eles vão ver se precisa dar uma lixada, eles vão ver se precisa acertar algum, olha lá, o tróculo do braço. E aqui é a parte do traste. Aqui é onde ele vai abrir os slots. Nós desenvolvemos essas máquinas, tudo com serra gabaritada. Então a gente já corta todos os slots do instrumento de uma vez só. Já fica todos eles cortados. Tem anéis de separação e uma multisserra. Aí já fica tudo cortado. Ele vai cortar um. Depois de tudo cortado, ele vai lixar, colocar os pontinhos, as marcações, e aí vai entrastar. Então vamos colocar um traço tudo ele no instrumento inteiro. Vamos lá, aqui é a parte da pintura dos instrumentos. A pintura é basicamente 2 coisas. Lixa, produto. Lixa, produto. Então a gente entra com o produto na madeira, uma mão de lixa da seladora. Sai para fora no dia seguinte, uma mão de lixa bem fina, verniz. Sai de novo, mais uma mão de lixa bem fina e a última de verniz. Então só nesse entra e sai da cabine de pintura, a gente tem de 3 a 5 dias. Lá tem o primeiro dando passo da seladora, o segundo no meio está fazendo um verniz e o último aqui é o verniz final, que é só para polimento, para dar o último brilho. Terminando a fase da pintura, colagem dos cavaletes. Vem pra cá, é raspado o verniz e depois é colado o cavalete, pra fazer madeira a madeira. A colagem perfeita é madeira a madeira. Você não pode ter uma película no meio. Então aqui ele tá dando uma arrumada nos cavaletes. Colocando o acabamento. Aqui ele colocou o acabamento, uma marchetaria. Aí depois vai lixar, vai polir ainda, para depois colar nos instrumentos. É aqui a parte final do instrumento. Então aqui os instrumentos que são brilho vai receber uma lixa d'água muito fina e vai para os rolos de polimento. Os instrumentos que vão ser fosco vão ser só montados. Aqui a gente vai colocar tarraxa, corda, rastilho, pestana. E o instrumento basicamente está pronto. Daqui a gente vai para uma sala de teste. Todos os instrumentos vão ser testados, tocados um a um, para depois ir para a rua. E aqui é a salinha de teste, nós chamamos de salinha de teste. Aqui é onde os instrumentos vão ser testados, tocados, todos os instrumentos, um a um. Ele vai ver a regulagem, são 3 pessoas aqui dentro, todos eles tocam. Eles vão ver acabamento, eles vão ver elétrica, eles vão ver trastejo na escala, qualquer coisa que tiver no instrumento, daqui volta. Todo dia uma média de 140 instrumentos por dia passa por aqui na mão deles para eles darem uma geral, colocar no saco plástico, colocou na embalagem, tá pronto para ir pra loja. Né? A Rosine foi feita de épocas. Então quando meu pai começou em 95, a época era cavaquinho. Tudo começou por causa do cavaquinho, então era aquele estouro do pagode para todo lugar. E
E ele fez muito cavaquinho, mas muito cavaquinho. Eu lembro que eu trabalhava na produção nessa época e eu instalava os captadores elétricos. Tinha um cavaquinho do Mário Sérgio que só sai elétrico. Tinha carrinhos e carrinhos, assim, ó, com 200, 300 cavaquinhos enfileirados pra mim colocar captador em um dia só. Era muito cavaco. Depois veio aquela época da viola. Viola caipira estourou, fez muito sucesso. Até hoje, graças a Deus, a Rosine é reconhecida pela viola. Mas hoje, nesse mercado atual, é o violão. Hoje o violão já representa 70% da produção da Rosine hoje. Violões variados, nylon, aço, 12 cordas. Mas hoje é violão, mais produzido de todos. E agora, 5 anos pra cá, que a gente não tinha mais espaço, onde me apareceu a oportunidade, aluguei o prédio vizinho, né? Aí quebrei a porta, a parede ali e fiz uma coisa só. Mas foi de 5 anos pra cá. Mas é o tipo da coisa que nem eu falei pros meus filhos. Tudo assim, que eu ganhei, que eu fiz, que eu construí, eu colocava aqui. Não tenho iate, não tenho apartamento em praia, não tenho nada. Consegui construir a minha casa. Tenho a minha casa, é uma casa boa, mas você pretende dinheiro? Não, tá aqui. Eu tenho madeira. Madeira tem pra caramba. Até levei bronca da minha filha, que eu comprei muita madeira agora. Fiz uma madeira pau-ferro. Não existe mais. Apareceu uma oportunidade, eu comprei 120 metros cubos. Eu acho que o meu neto, filho, vai usar essa madeira ainda. Então é assim, aparece a oportunidade, eu não deixo ela passar. Meu, quando passar um barco, ou você entra dentro dele, ou você deixa passar. Deixou passar, você não vai conseguir entrar de novo, ele não vai voltar. Todo barco que passou, eu aproveitei. Mesmo que nem esse daqui, quando eu entrei aqui eu me assustei. Eu pagava acho que 3 e pouco de aluguel para um de 12, uma firma de 2 anos começando, era muita loucura. Só que agora o barco, agora quem vai assumir vai ser meus filhos.